70 anos depois, o icónico edifício Cruzeiro, no Monte Estoril, renasce das cinzas para ser a nova fênix das artes em Cascais. As obras de requalificação daquele que ficou conhecido como o primeiro centro comercial do país decorrem a bom ritmo e espera-se que estejam concluídas no final de 2022. O novo Centro de Artes vai sediar o Teatro Experimental de Cascais, a Escola Profissional de Teatro, a Orquestra Sinfónica e a Orquestra de Câmara de Cascais e Oeiras. Vai acolher um auditório para espetáculos de música, teatro e dança, assim como uma biblioteca, um estúdio de cinema e diversas salas de formação. É que há de ser a âncora da chamada Vila das Artes, que, tal como o bairro dos museus é dedicado às artes plásticas, a Vila das Artes vai ser dedicada às artes performativas. Aqui o edifício Cruzeiro estará concluído em final deste ano e, porque eu pude ver, as obras estão a avançar a bom ritmo. Então ficamos aqui com um equipamento de facto muito bom, com um equipamento que vem reforçar de facto a oferta, ou que vai reforçar a oferta cultural do concelho, neste caso nas artes performativas, como é o caso da música, do cinema, do teatro, da dança, porventura. Também temos ali uma grande biblioteca naquele cilindro que é tão caracteriza tanto aqui o edifício Cruzeiro. Portanto, vai ficar aqui uma obra totalmente extraordinária, mas acima de tudo, todo o talento que vai passar por aqui, que se vai formar também aqui, vai ser para Cascais uma âncora importante na oferta e na perseverança de apostarmos na cultura também como fator de desenvolvimento. Agora a fase final é que é muito importante para nós, para os músicos, porque a fase final é aquilo que por dentro vai fazer o som. Estou a falar da orquestra, não é? Penso que sim, tem muito espaço, fiquei impressionado com o palco, porque o palco é enorme, até é maior do que estava à espera. Agora eu fiquei obviamente muito contente de ver ali espaços grandes, salas grandes, que nos faz muita falta no conservatório, porque ali o edifício era de raiz e era muito mais pequenino, as salas são muito pequenas, mas para turma maior, obviamente que este edifício pode nos servir muito bem para alguns casos. Né? Estou comovido a dizer isso, porque é realmente um projeto muito ambicioso e muito bonito do Presidente Carlos Carreiros e da Autarquia, etc. Mas ver Cruzeiro, que foi sempre a ideia de fazer do Cruzeiro Teatro, ter um teatro ao lado de Mirita, é comovente. Estou muito emocionado, como é normal. São 58 anos de companhia, são 30 anos de escola. Agora ver este projeto assim é uma coisa que também vai desce e que me orgulha muito e que estou muito grato, como deve calcular. E é lindo.